Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, então, eu vou ensinar vocês a fazer uma massinha que ela faz barulho de slime. Ela faz bem pouquinho, mas faz, né, gente? Então, o importante é isso. E aí, gente, eu vou ensinar a fazer isso e ela tá grudando na mão, gente. Ela tá me grudando aí. É assim, gente, a receita. Gente, peraí. E, gente, eu vou ensinar a fazer ela. Vocês, tipo assim, sabe o canal da Samira Almeida? Então, acho que é Samira Almeida. Vocês põem todos os ingredientes. Todos. Você põe cola, creme. A quantidade de cola que você quiser, a quantidade de creme que você quiser. Aí vocês vão lá esquentar a água. Só água. Esquenta a água. E depois vocês põem na caneca e põem água boricada. Entendeu? Não, que água boricada? Bicarbonato de sódio. E aí, depois que vocês pôr bicarbonato de sódio, ela não vai dar certo, gente. Tem que pôr bastante mesmo pra ela não dar certo. Aí, vocês vai lá e como não dá certo, vocês vai lá e põe massinha. Quer dizer, põe bastante farinha, essas coisas. Mas não é pra dar o ponto de massinha, gente. Não dá. Tem que ficar grudando na mão. Aí pronto, vocês ficou grudando na mão, não deu certo a massinha, essas coisas, ficar grudando na mão, você deixa no potinho que você tava e deixa guardado por 2 dias. 2 dias, sem tampa, pode ser. 2 dias, gente, 2 dias. Aí que você deixa 2 dias, você vai... Você vai lá e tira dela. Hoje eu tirei ela, né, gente? Eu não vi receita em nenhum lugar que eu tava fazendo com a minha mãe slime da Samira Almeida e não deu certo. Aí, tipo assim, eu pus farinha, minha mãe falou assim, então faz farinha. Então faz massinha, então já que não deu certo, eu falei assim, mãe, você viu que não deu certo. Pronto, aí eu fiz, aí ficou grudando. Eu falei assim, aí minha mãe falou assim, tá bom de farinha. Aí ficou grudando, não teve jeito. Aí eu deixei lá, gente. Aí fica um negócio, gente, fica um negócio... ruim. Não, fica um negócio verde lá por cima da casca 2 dias, fica um negócio verde. Vai ficar com essas pelotinhas aqui mesmo, que vai ficar com o negócio verde. Aí vocês tiram esse negócio verde e põem... Aí, gente, vai ficar... Nossa, bom demais, gente, bom. Eu vou fazer até o barulho pra você escutar, ó. Agora todo mundo tio, ó. Ramiel, falei chiu, né, querido? Ó, escuta, gente, ó. Você tá escutando? Acho que não. Eu tô escutando, ó. Não, eu sei que é você. Eu não tô fazendo, ó. Gente, ela é muito louca. Não, gente, eu não tô fazendo, olha aqui. Gente, não vai se comentar pra ela, né? Vê se eu tô fazendo. Ó, vou até falar pra vocês. Ó. Ó, gente. Eu não tô fazendo, gente, juro. E aí, gente, vocês fazem isso, deixa 2 dias, vai ficar dessa corzinha aqui. Vocês pôr cola branca, pode ser cola branca dela, ela pôs cola de madeira, gente. Parece uma slime, gente. Não? Ah, tá, pode pegar. Aí, gente, parece uma slime, entendeu? Mas ela desgruda rapidão, ó. Só que vocês fazem devagarzinho, ela vai devagarzinho, gente. Ela não desgruda tão rápido assim. E faz o barulhinho que eu tô falando pra você, ó. Gente, só você pôr muito. Ó. Pera, assistiu? Gente, olha, pode pôr o quanto cola vocês quiser, tá bom? Se vocês quiserem pequeno, vocês põem pequeno. Eu queria grande, assim mesmo. Mas, gente, na verdade, eu nem sabia como que eu queria grande. Já estragou. Aí eu deixei lá por 2 dias, sabe? Ô, gente. Aí ficou aqui, peraí. Aí ficou assim, gente. Então, espero que vocês sigam aí o negócio que eu tô falando aqui. Sabe? Pera aí, Luna. O negócio que eu tô falando, gente. E aqui, ó, tá cheio de bolinha, gente. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Ó, parece que tá normal na câmera, ó. No celular. Aqui, ó, a bolinha que a gente, ó. Tá cheio de bolinha, porque... E, gente, vai na primeira, quando você for pegar... Aí, gente, Aí eu falei assim pra vocês, aí vai ficar grudando na mão, vai ficar uma melequeira assim na mão, só que você fica mexendo nela do mesmo jeito. E pera, aí você vai lá e põe mais farinha, gente. Tem que ficar no ponto que tem que ficar um pouco grudando, sabe? Ficar no ponto que tem que ficar grudando. Ô, gente. Pera aí, Luna. Ficar no ponto que tem que ficar grudando, entendeu? Um pouco. Aí vocês põem farinha na mão, assim, ó. Até vocês verem no ponto que não tá um pouco grudando, sabe? Gente, que não tá grudando. Não, que esteja grudando um pouco, pelo menos igual a massinha.
E essa foi a receita de hoje, gente. Fala. Gente, assim, você põe um pouquinho de cola, aí você esquenta ela buricada, não é? Não, é bicarbonato de sódio. É, bicarbonato de Eu já sódio. expliquei, não precisa falar mais. Aí você põe um pouquinho de água no copo, aí você pode fazer, mexer com o colher bastante. Gente, vocês têm que mexer bastante com a colher, isso mesmo, a dica que você deu. E, gente, deixa o quê? Deixa o comentário pé no sininho. E tem mais um. Deixa like, gente, deixa muito like, porque essa eu não sabia de nada, gente, juro pra vocês que eu não sabia. Aí eu inventei fazer hoje, sabe, gente? Então, não sabia de nada. Então, gente, espero que vocês gostem desse vídeo. Massinha. E tchau. Tchau. Beijo pra vocês. Beijo, gente. Bye.